Pessoal, começando o nosso aquecimento de hoje, a gente vai fazer 10 jumping lunges. Então, entrei na posição de lunge, salto, troco a perna. Fiz 10 saltos no total, vou fazer a prancha lateral com rotação. Lembra, sempre que a gente fizer a prancha, meu cotovelo, meu ombro, meu quadril e meu tornozelo, eles estão na mesma linha. Subo na posição da prancha, giro olhando lá para baixo e olho lá para frente. Então, vou fazer 10 torções para esse lado e 10 para o outro. Se estiver muito difícil, perna de baixo flexiona, apoia o pé no chão, sobe, faz a mesma torção, 10 de cada lado. Em pé, 10 jumping squats. Então, saio da posição de agachamento, salto, volto no chão. 10 jumping squats. Aí, vou pegar a bandeja e fazer aquele windmill, que é um exercício para flexibilidade e força aí de oblíquos. Se você tiver um peso em casa, também pode usar pelo belo. Vou deixar a mão espalmada de garçom. Então, se eu tô com a mão direita, pés, largura de agachamento, vou virar os calcanhares, ó, para direita. Os dois joelhos estendidos. Estendo o cotovelo, ele não vai flexionar mais. Olho lá para minha bandeja, desço até onde o joelho fica estendido. Subo, sempre olhando para a bandeja. Se quiser colocar alguma coisa aqui, um copo para equilibrar, vai tornar o exercício mais difícil. Fiz 10, volto o pé. Posição de agachamento, viro lá para o outro lado. Troquei a mão, estabilizei, olho para a bandeja. 10 movimentos do outro lado. 10 windmill de cada lado. E por último, 10 saltos em distância. Então, posso ir e voltar, ok? Fiz o agachamento, peguei o impulso, estendo, salto mais longe que eu puder. Aí viro, vou de novo. Se eu tiver espaço, posso fazer 10 saltos seguidos. Esse é o aquecimento, dois rounds para a gente começar. Pessoal, lembra que para o salto de corda ser mais eficiente, eu tenho que gastar menos energia. Para eu gastar menos energia, ele precisa tocar rápido no chão e levantar. Então, para isso, eu vou precisar de mais força. Mas, para eu aprender o double under, esse salto, ele tem que ser mais alto. Então, ele não pode ser tão rápido. Ele tem que ser um pouco mais alto e um pouco mais lento. Então, a gente vai pular corda simples e faz os saltinhos assim, ó, né? Para terminar mais rápido. Eu preciso desse salto mais devagar e mais alto. Tá? Vou fazer 10 saltos assim. Depois, vou juntar esse salto mais alto com essa coordenação da mão. Então, deixa o braço aqui do lado, pode até encostar o punho e vai fazer só isso aqui. Eu só vou fazer esse movimento da mão quando eu estiver lá no alto. E aí, vou fazer 10 saltos também assim. A outra coisa muito importante é que o que muda para o double under não é o salto. Então, meu salto ele vai ser sempre mais alto, mais forte. E a mão que vai girar mais rápido. E aí é interessante a gente não mudar o padrão de salto. Tem gente que vai pular double under e às vezes faz assim, assim. Isso tá errado. Não fixem o movimento assim, tá? Quem vai mudar é a mão. Então, para treinar esse educativo de não mudar o padrão de salto, a gente vai fazer o treino do pinguim, que é fazendo dois tapinhas quando eu estiver saltando, mas bem próximo da parede, para que eu não corra o risco de fazer isso daqui. Então, ó, fora da parede vai ficar assim. E aí, se eu estiver aqui na parede, ó, a parede está na minha frente, eu vou continuar a mesma coisa, ó. Então, eu não posso chutar a parede, eu não posso mudar o meu padrão de salto. Então, essa é a primeira parte dos educativos sem a corda. Se eu já tenho a corda, eu faço os educativos sem a corda para aquecer um pouco mais do salto, tá? E aí, se eu já sei pular double under, eu vou fazer o máximo de double unders unbroken, tá? Sem errar. Tenho 15 minutos para achar a máxima, não é para pular mais tempo do que isso. Você que vai praticar também o double under, não pule mais do que 10, 15 minutos, senão gera uma sobrecarga e articular na parte do tornozelo e panturrilhas, ok? Então eu gosto de dar um educativo sem salto, esse dá para praticar todo dia, que é para melhorar a coordenação. Então eu faço três saltos simples, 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 simples,
duplo. Simples, simples, simples. Simples, simples, simples. Simples, simples, simples. Então aí eu entendo essa diferença de velocidade do salto simples para o duplo. É a coordenação dos membros superiores. Eu preciso disso primeiro. Então vocês vão praticar de um lado e depois do outro. Esse pode praticar uns 5 minutinhos aí para treinar essa velocidade da mão e do punho, ok? Feito isso, aí vocês podem tentar encaixar o double under no salto com a corda. Então, quando vocês forem saltar mesmo, continuem fazendo 3 saltos simples e tentem encaixar um duplo, ok? Eu não vou fazer aqui porque não tem espaço, mas podem fazer, filmar de lado ou de diagonal e me mandar, tá bom? A última dica em relação ao salto de corda da Polônia é o posicionamento das mãos e dos braços. Então, para o movimento também ser mais eficiente, se eu pulo com o meu braço próximo do corpo, eu vou gastar menos energia do meu ombro. Quanto mais eu pulo com o braço aberto, mais força no ombro eu vou fazer. Então, pensa num treino que nem hoje. A gente tem burpee, flexão, kettlebell, que eu já vou usar bastante o ombro. Se eu for pular a corda com o braço assim, além de gastar muito o ombro, eu ainda vou enroscar na corda porque ela vai encurtar. Então, sempre os braços estão flexionados próximo ao corpo, os polegares apontando assim ó, para frente e para baixo, como se eu estivesse batucando aqui uma bateria ou martelando um prego. Então, eu vou manter assim. Os punhos, as mãos viradas para fora, também vão dificultar quando eu for fazer o salto duplo. Não dá. Tem que ser direcionado aqui, ó, para frente. Uma dica legal que dá para fazer, para você que, mesmo com corda ou sem corda, se você não tiver um elástico em casa, você pode pegar um cinto e colocar ele amarrando os seus cotovelos, ó. Tá? E aí experimenta pular a corda com o braço assim, mesmo que seja o salto simples. Vocês vão ver que é difícil, mas é um excelente educativo para a gente não abrir os braços, não tem como abrir o braço. Ah, se não tiver o elástico, vocês podem amarrar mesmo com um cinto e pensar no double under ou no salto simples assim. É um excelente educativo, eu uso bastante para corrigir esse negócio de afastar demais os braços. E agora, a última parte do treino hoje, nosso odd. Um odd longo também. Ele é um four time, então ele termina em 20 minutos. Então eu tenho 20 minutos para fazer os 3 rounds desses exercícios aqui. Vou mostrar um por um. Então o primeiro exercício, eu tenho que fazer 10 burpees. Então burpee, pés afastados, peito no chão, levantei, pulei. Terminei 10 burpees, posição de flexão de braço, mão embaixo aqui do ombro, costa o peito no chão, empurro. Se eu não consigo fazer a flexão, só apoio o joelho, encosto o peito e empurro. Cuidado para não deixar o quadril para o alto, tá? Quadril para dentro, desce num bloco. Terminei a flexão de braço, vou pegar a mochila, vou deixar uma mochilinha mais pesada e fazer o thruster. É aquele que agacha, empurra. Então a mochila vai ficar na frente do peito, vou agachar, empurrar. Agacha profundo, empurra. Fiz 30 thrusters, vou fazer 40 kettlebell swing com a mochila. Se a sua mochila for mais confortável, pode deixá-la subir mais, tá? Se não, até a linha do ombro é suficiente. 40, lembra da explosão do quadril. E por último, nesse round, eu vou terminar com a corda. Então são 50 saltos de corda. Duplo se eu pulo duplo, simples se eu pulo simples. Ah, tô conseguindo mesclar simples e duplo. Tenta a cada 10 saltos fazer um double under, tá? Não tenho corda ainda, vai fazer o polichinelo 50 saltos. Isso foi um round e aí eu vou fazer mais 2. Ok? Bom treino, meninos!